cachimbo d'água. E hoje estamos aqui mais uma vez novamente para gravar mais uma review. Infelizmente, cara, eu não aguento mais essa porra dessa vida. Tudo bem, a vida é assim. Uma bosta. Hoje estamos aqui e vamos falar de quê? Você tá no canal de Aguirre, meu irmão. Você quer falar do quê? De vinho? O sabor. Ah, tá. Hoje vamos falar de Dinky Wink. O fumo da Dália, que lembra muito a nossa infância. Quem não passava horas e horas esperando começar o Teletubbies na TV Globinho? Nem sei se passava na TV Globinho. Mas eu esperava, quando eu era pequeno eu esperava uma cota. Aí começava a passar, eu não aguentava, que era muito chato. Eu não sei porque eu esperava. Então vamos lá e vamos falar primeiramente aqui, ó, do corte. Corte é padradalho. Vamos dar uma olhada no cheiro aqui. Olhando bem o cheiro, ele me lembra um pouco de... café da manhã com a sua prima. O assunto é aqui, ó. Ah, tá. Vamos ter foco. Desculpa. Lembra limão? É bem azedinho, mas parece ter um leve toque... Docinho bem no final. Pra quem não sabe, a proposta é ser o Dinky Wink, o Teletubbies roxo, que ele tem um sabor roxo, e a proposta do sabor dele era roxo, mesmo ele não sendo roxo, ele é roxo, o Dinky Wink. Então tem a toranja, só que o maracujá, ele acho que dá aquela quebrada no docinho da toranja. Igual eu quero quebrar a sua cara. Mas é um maracujá um pouquinho azedo esse aqui, não é um maracujá muito doce. Então a proposta dele é mais cítrica do que o docinho. Dá uma quebradinha só o docinho, mas bem fraco. Deixa eu tirar essa porra. É tudo que você falou mesmo. É sempre bom uma anotação aqui de fora, do lado... do lado do teu pai, que é meu namorado. Vamos ver agora o sabor. Vamos degustar. Nuvens boas, padrão Azaria. Azaria. Não use drogas! Ela foge daquele cítrico que tem tanto o cheiro e dá uma pegada mais no doce, que eu acredito que seja o maracujá. Eu não aguento mais essa vida. Cara, o sabor ele não é tão fiel à proposta, mas ele ainda continua sendo bom. Ele dá uma diferenciada que continua dando um toque legal. Ele ainda tem aquele cítrico, só que ele tem um pouco mais de doce. Só que a menta ainda não tem, nem no sabor, nem no cheiro. Talvez se tivesse um pouquinho de menta a mais, ou se realmente tivesse menta, acho que dava uma quebrada a mais, dava aquela geladinha, ó. Uma mão com açúcar. Então, é um sabor gostosinho, surpreendeu um pouco, mas é, não atingiu aquela proposta do cheiro. Eu acho que... o cheiro, acho que fica mais gostoso do que o sabor. Porque você vai sentir aquele cheiro, mano, você fala, caralho. É aquele cítrico do caralho, tá ligado? Aí você vai pra fumar, ele é mais doce do que cítrico. Você vai fumar naquela esperança de ser cítrico total, não vai. Vai ser doce. Quanto à duração? Dura mais que você na cama, com certeza. Tem uma duração que dá ali uns 40 minutos, com um saborzinho top. Mas, ó, pelo lado bom, é o ideal pra você começar a fumar assistindo o jogo. Deu intervalo do primeiro tempo, dá tempo de você preparar outro. É muito bom. Então, tá certinho o tempo pra esse sabor, foi feito pra copa, assim, ó. Pra você fumar enquanto você tá assistindo os jogos. Ó, a nota acho que seria uns 8.28 Thundercats. Eu não dei uma nota maior, acho que merecia, mas é por conta do cheiro não ser igual ao sabor. Por conta da proposta. Mas se fosse pelo cheiro, acho que eu daria uns 9 e alguma coisa aí. É um fumo bom, você gostou? Eu gostei, eu gostei muito gostosa. Mas realmente não tem nada a ver com o caralho do cheiro. É, infelizmente, nem tudo é perfeito nesse mundo. Igual você, seu filho da puta. Arrombado! Como eu te odeio, meu parceiro! Só Deus sabe o que eu faço! Eu olho pra minha família e eu choro! Tenho que trabalhar com isso aqui! Saindo daqui, a gente vai procurar um psicólogo. Tudo bem. Então, rapaz, vamos ficando por aqui mais uma vez, novamente. Se você não se inscreveu, eu vou te dar 2 tapas com a costa na mão. Não custa nada. Ativa o sininho e compartilha com seus amigos. Mostra pra amigo, pra avó, pra tia, pro tio,
pra sua amante que eu sei que você tem, seu adúltero. E lembrando que também a Air deu pra gente aqui, ó, um cupom de 15% de desconto em todo o site. Brincadeira! O site, acho que os produtos já estão até com 50% de desconto. Então se você pegar lá o carrinho e colocar mais, vai ter mais 15% de desconto se colocar o cupom Planeta Tufi. Tudo olha junto. Lá. Você não pode perder essa, hein? Então vamos ficando mais uma vez por aqui. Muito obrigado, espero que você tenha gostado. Se não gostou, goste. Você é um filho da puta que caga no carro de todo mundo. Para de gravar, seu gordo, filho da puta!